Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Tudo bem com vocês? A gente tava morrendo de saudade já de gravar pra vocês, de mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês. Eu não gravei porque eu tava na casa da minha mãe também, né? Meu marido foi arrumar lá. Eu gravei um pouquinho. Se der pra salvar o vídeo, eu mostro pra vocês, tá bom? Hoje é domingo, eu vou gravar um pouquinho do meu dia pra vocês, tá bom? Vou fazer um almoço bem gostoso, tá bom? Fazer um peixinho cozido. E é isso. Vou organizar a casa aqui com vocês também. Não tá tão bagunçado. E é isso, tá bom? Mas antes de começar o vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal para quem não for inscrito, tá bom? E bora pra mais um vídeo. Prontinho, o quarto tá arrumadinho, só falta varrer mesmo, que não tá tão sujo. Então eu vou passar um pano e depois eu vou limpar a cozinha. Vou lá em cima mostrar pra vocês como é que tá, né? Que eu gravei que meu marido ia fazer meu fogão a lenha, vou mostrar pra vocês como é que tá ficando, né? E ele cobriu uma parte também, vou mostrar pra vocês. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. Agora só vou esperar descongelar essas duas coisinhas aqui. Fogão limpinho. Ah, meus amores, meu marido fez um puxadinho pra lá, ó.
E vai fazer outro fogão a lenha, que aquele tá muito pequenininho. Vou mostrar pra vocês. Mas enquanto não tá pronto, outro eu vou usar hoje ainda. Bom, meus amores, ó. Esse aqui é o peixe de merluza. Merluza, eu já limpei mais ou menos. Picotei ele assim. Agora eu vou picar o alho. E vou temperar. Soquei 2 dentes de alho com sal, tá? Tempero assim é bem a gosto, tá? Do gosto de vocês. Agora eu vou deixar pegando o tempero, tá? E vou cortar os legumes nessa panela aqui. Pimentão. Bom, meus amores, ó, coloquei o pimentão, o tomate e o peixe por cima. Não coloquei cebola porque meu marido não gosta, tá bom? Agora eu vou tampar. Agora eu vou tampar e esperar um pouquinho. Olha, meus amores, o tempero é a gosto, tá? Se quiser colocar azeite de dendê, essas coisas que eu não tenho, também não sou acostumada a colocar, né? Aí eu só vou colocar um pouquinho de colorau e coentro. Bom, meus amores, ficou pronto o peixinho, ó. Olha isso, que maravilha. O cheiro aqui, nossa senhora, viu? Agora eu vou preparar o arroz. Peguei o celular do meu marido, porque o meu descarregou. E eu não tô gravando muito pra vocês, porque eu tô com uma queimaçãozinha aqui. Porque eu comi alguma coisa que me fez mal. Mas logo, logo, eu tomei já um sorrisal pra passar. E é isso. Prontinho, já coloquei arroz no fogo. E o nosso peixinho tá aqui, olha isso. Misericórdia. Agora eu vou fritar toicinho aqui no fogão a lenha. Meu marido tá fazendo outro ali, ó. Ó, meus amores, agora eu vou deixar esquentar pra fritar esse toicinho aqui, ó. Tá vendo? Tá bem lavadinho, temperei com alho e sal e vinagre. E ali, deixa eu mostrar pra vocês como tá ficando o meu fogão a lenha. Aqui vai ser o forno, aqui o fogão e aqui um espacinho de descanso de panela. Depois eu mostro pra vocês quando ficar pronto, tá? Feliz Páscoa, meus amores, pra todos vocês. Meus amores, toicinho. Como que é o nome disso, amor? Toicinho. Bom, meus amores, já comi já e ó, já tá de noite. Meu marido tá preparando ali o fogão a lenha, ó. Tá ficando bem top. Quando ficar finalizado, eu venho e mostro pra vocês, tá bom? Só que eu vou gravar só amanhã. Então, um grande beijo pra vocês. E boa noite. Tchau. Fui. Bom, meus amores, deixa eu mostrar pra vocês como ficou mais ou menos o fogão, ó. Não tá pronto ainda. Mas no próximo vídeo eu já vou mostrar ele prontinho, tá bom? Olha como tá ficando. Meu marido tá preparando ainda. Ó, com cimento ali.
Olha que coisa mais linda que tá ficando. Tá vendo? Que lindo. Bom, meus amores, vou finalizar o vídeo aqui pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreve no canal pra quem não for inscrito, tá bom? Um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo.